Bom dia, meus amados alunos do quarto ano, tudo bem com vocês? Então, hoje nós vamos estudar um pouquinho de português, página 34. Pronomes pessoais, o, a, os, as e coesão. Leia este trecho do verbo da página 29. Vamos fazer a leitura junto com a tia Alcione? Algumas cidades obtêm água bombeando-a de rios, lagos ou lagoas, e outras a bombeiam de poços. Que alimento é bombeado de rios, lagos, lagoas e poços? Então vamos estar respondendo lá para tia Alcione, né? O que que é bombeado dos rios, né? Lagos, lagoas, então é a água, né, quarto ano? Tudo bem? Vamos lá. Vamos para a letra B. Observe essas palavras. Bombeando-a, certo? A bombear. O que que vocês observaram aí, né? Então, o A aqui está no finalzinho, né? E aqui no segundo, o A está por primeiro. Então, vamos ler aqui junto com a tia Alcione. E aqui vocês podem estar passando o marca-texto ou pintando com lápis de cor, né? Até mesmo lápis de escrever, tá bom? Os pronomes pessoais retornam ou substitui os nomes, ou seja, os substantivos. Então vamos lá. Nos dois casos, a palavra está sendo usada no lugar de que outra palavra? Então, nos dois casos, né? Está sendo usado em outra palavra. Que palavra é essa, quarto ano? A água, não é mesmo? Letra C. A palavra água é um verbo, um advérbio ou um substantivo? Então, a tia Alcione leu aqui para vocês, né? Então, é um substantivo. Letra D. O A, que está sendo usado no lugar da palavra água, é um verbo, um pronome ou um adjetivo? Então, vamos pensar lá com bastante calma, né? Para nós responder a letra D, tá bom, quarto ano? Releia outros trechos do verbo. Além de bebê-la, as pessoas usam a água para muitos outros fins, como lavar ou cozinhar, ou para irrigar campos e plantações. Então, que palavra o pronome lá substitui no texto? Vamos ler aqui também com bastante atenção. Aqui vocês podem estar marcando aqui para tia Alcione, ó, tá bom? Com marca-texto. Quando os pronomes a, né? Vamos lá. Quando os pronomes a, o, a, os e as vêm após o verbo que termina em R ou S ou Z, eles se transformam em lá, lo, lá, los e las. Então, vocês vão estar grifando isso para tia Alcione, tá bom? Então, que palavra o pronome lá substitui no texto? A palavra água, tá bom? Leia estas frases. Vamos ler lá com a tia Alcione, esta frase. A água é muito boa para a saúde. É importante consumir a água todos os dias. A água é boa para a saúde. É importante consumi-la todos os dias. Por que o pronome utilizado na segunda frase é o lá? Por que vocês acham, hein, meus amores? Porque terminou em. Vamos pensar um pouquinho lá com a tia Alcione. Vamos ler lá com a tia Alcione, vamos pensar um pouquinho. Porque o pronome a
Depois do verbo, terminado em R, transforma-se em lá. Não é mesmo? Então, porque o pronome a, depois do verbo, terminado em R, transforma-se em lá. Por que o autor preferiu usar o pronome no lugar da palavra água? Por que vocês acham? Porque, né? Assim o texto, né, fica menos repetitivo, tá bom, quarto ano? Complete as lacunas com os pronomes adequados. Vamos lá. Então, vocês vão estar lendo ali com muita atenção, né? A letra A, letra B, letra C, letra D, tá bom? E a Tia Alcione vai ler aqui para vocês, ó. Quando os pronomes o, a, os, as vem após um verbo que termina em M, ão ou oin, né? Ões, né? Oins, eles se transformam em no, na, nos e nas. Observe. Meu irmão não queria beber água. Meus pais convenceram-no a se hidratar todos os dias. Então, vocês observaram que ali terminou em M, né? Convenceram. Então, eles convenceram. Então, quando é terminado em M, o ão transforma-se no, na, nos e nas. Então, aqui tem, né? Essa explicação aqui, né? Vamos observar. Pode estar grifando aqui também, tá bom, quarto ano? E vocês podem estar fazendo esse exercício aqui para a Tia Alcione, tudo bem? Quarto ano, a nossa aula vai ficando por aqui. Até mais!